1995. Growing up, same street, you, me, my ride or die. All the years, it would grow us apart, yeah. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play and rewind? Yeah, those are the guys you choose. They don't care, no, like I do. I've been waiting on you. Oi, gente, como que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Meus amores, hoje é terça-feira, ontem foi segunda e eu não gravei nada. Ontem eu dei uma organizada aqui em casa bem rapidinho, aquela organização que todo dia tem, né? A manutenção diária que é normal. E hoje também não é diferente, preciso fazer essa manutenção aqui dentro de casa e também tenho lá no fundo. Eu estava fazendo exercício, meninas, ia mostrar pra vocês, mas eu estava olhando aqui no vídeo e minha calça ficou um pouco transparente, então não vou colocar, mas vou deixar aqui na descrição do vídeo, é o link, tá, do vídeo que eu fiz lá, Aero Hits. Esse exercício, ele ajuda você a perder caloria do corpo inteiro, mas também, se você procurar lá, tem pro bumbum, pra perna, tem pra onde vocês quiserem. Então, eu faço de vez em quando, às vezes eu faço de manhã, às vezes eu faço à noite. E no começo do vídeo eu coloquei umas florzinhas para umas lindonas aí verem, né? Vocês já tinham me pedido, falou, Paula, mostra um pouquinho mais das plantinhas. Então, hoje comecei o vídeo mostrando umas plantinhas para vocês, espero muito que vocês tenham gostado. E, gente, tava olhando aqui minha cara, misericórdia. Parece até que eu dormi horrores, mas não. Fui dormir tarde ontem, acordei cedo hoje e tô aqui. Eu acho que é a canseira que vai batendo. Bom, eu já falei pra vocês, né, que começou as aulas e, gente, tá bem corrido pra mim. A Camila, ela me ajudou bastante dentro de casa, agora sim, ela me ajuda quando ela consegue. Ela faz aula online das 7h40 até as 3h40 da tarde. Então, assim, é muito tempo e muita coisa tá ficando aqui pra mim. Eu estava até pensando o que vocês acham, gente. Eu sei que vocês gostam muito de vídeo de faxina, mas eu estava pensando em arrumar alguém para me ajudar pelo menos uma vez na semana aqui em casa. Tá ficando muita coisa para mim fazer, confesso para vocês. Por isso que às vezes eu tô assim, demorando para responder comentário. Peço até que vocês me perdoem. Mas é a escola do David. O ano passado a Camila me ajudava até com as lições do David, né? E esse ano, gente, não tem como ela me ajudar. Então fica assim, a casa, fica a lição do David, fica muita coisa. Então, meus amores, eu peço que vocês, por favor, tenha um pouquinho de paciência comigo. Eu vou tentar me reorganizar, né, nessa nova rotina. Mas é isso, gente. Vou ver se eu consigo arrumar alguém pra me ajudar pelo menos uma vez na semana. Mas aí depois eu vou contando pra vocês, tá bom? Sejam muito bem-vindas. Bora organizar a casa. Eu preciso lavar tapete, limpar o quintal lá do fundo, limpar o chão lá do fundo. Assim, eu queria pintar minha unha, gente, sabe? Tô precisando tanto. Vou ver se eu também consigo. Mas é isso, que eu for conseguindo fazer durante o dia, eu vou mostrando pra vocês. Sejam muito bem-vindas. E pra quem não foi inscrito, eu convido a se inscrever e vir fazer parte aqui da nossa família. Não esqueçam de deixar o like, ele ajuda muito no canal, na divulgação. E é isso, meus amores, bora pro vídeo. Gente, eu vou mostrar pra vocês a situação que tá aqui no meu quarto. Eu tenho roupa lá, olha, pra guardar. Então, eu vou arrumar a cama aqui rapidinho, porque no sofá, deixa eu virar o celular bem devagarzinho, é que no sofá eu tô com muita roupa pra dobrar. O chão hoje tá bem limpinho, porque eu limpei ontem. Então, hoje vai ser só uma organização aqui dentro mesmo, e daqui a pouco a gente já pula lá pro fundo. Olha o tanto de roupa que eu tenho que dobrar. Mas também consegui lavar tudo ontem. Fala oi, David. Você já tomou café? Uhum. Arrumou sua cama? Uhum.
Então, meninas, vou fazendo aqui rapidinho, porque hoje aí David tem que fazer uma experiência de escola, né, David? Então, meninas, tem que fazer uma experiência de escola com ele. E assim, eu tenho que filmar e mandar pra escola. Então, vou organizar aqui correndo e daqui a pouquinho eu já volto a falar com vocês. Bom, meninas, terminei aqui de organizar o meu quarto. Só não mostrei pra vocês dessa vez, pra não ficar assim muito repetitivo, porque eu também não quero que vocês enjoem de mim. Mas é isso, gente. Já arrumei aqui a minha cama, deixei a sopa aqui em cima. É, eu vou guardar depois. O sol tá muito forte, gente. Vou mostrar pra vocês. Então, eu vou lá agora catar no, na parte do quintal lá do fundo que eu falei pra vocês que eu preciso varrer. E olha como tá esse sol. E já vou lavar também o tapete. Então, depois que eu terminar tudo, aí eu volto, termino de guardar essa roupa e dobrar também as roupas que tá no sofá. Mas antes, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Gente, vim mostrar pra vocês o presente lindo que eu ganhei de uma amiga aqui no bairro. O último vídeo eu limpei o banheiro, até mostrei pra vocês, mas eu não vim mostrar assim detalhes e nem falar nada, né? É, o Deraldo tinha tirado do serviço, que eu tinha até falado que ele não estava muito bem. Então, como eu tava dormindo aqui no banheiro, ó, tava dormindo no quarto, eu não quis vir aqui no banheiro fazer barulho. Mas, gente, vim mostrar pra vocês a delicadeza desse trabalho de uma amiga minha. Olha os vidrinhos, que lindos. Esse é um kitzinho pra banheiro, tá? É o sabonete líquido e o aromatizador. Mas ela também faz do modelinho que vocês quiserem, da cor pra combinar com a casinha de vocês. Então, assim, é, vocês entram em contato com ela pelo Instagram. Ela envia as fotinhas pra vocês. E vocês podem encomendar, gente, do jeito que vocês quiserem. E eu fiquei apaixonada, gente. Apaixonada mesmo. Que achei muito lindo. E o perfume desse aromatizador, meninas do céu, vocês não têm noção. E ela também faz vários aromatizadores diferentes. Então, ela já até me avisou. Paula, quando acabar esse, me avisa que eu te falo do cheirinho que tem. E claro que eu vou querer, gente, porque não tá só o meu banheiro cheiroso, tá o quarto inteiro. Então, gente, é muito lindo e muito perfumado. Então, se vocês quiserem encomendar, entra lá, ela faz do jeitinho que vocês quiserem, tá bom? E a parte do quintal que eu preciso varrer, meninas, é aqui. Lá na frente tá cheio de folha, já tá indo pra parte da piscina. É, eu vou limpar aqui rapidinho, porque eu tenho aqueles tapetes ali pra lavar. Eu tenho um outro bem grandão, e como aqui é caído, eu gosto de lavar aqui. Então, eu vou lavar rapidinho, pro sol não ficar tão forte, que senão depois eu não aguento. I'm the one that you should choose. I've been waiting on you. I've been waiting on you.
Prontinho, terminei de dobrar. E aqui eu vou dobrando assim, olha. Eu já vou colocando tudo separadinho de quem é quem. Agora eu levo pro quarto, cada um guarda o seu. Aquele monte grande é o meu. Meu etuderaldo e a toalha. Então já vou levar pro quarto e já vou também aproveitar e já vou guardar o meu pra não acumular. Prontinho, terminei de guardar a roupa. Agora eu vou lá no fundo almoçar, gente, e depois eu venho terminar de organizar aqui dentro. Aqui dentro só falta sala, olha, e preciso terminar não, né, lavar a louça. Gente, olha, minha florzinha tá abrindo. Teve uma amiga que falou pra mim aqui no canal tomar cuidado, eu não sei se esses pretinhos que ela quis dizer, que se cair mancha. Eu coloquei aqui na mesa, olha, mas eu achei tão fofo aqui. E tá terminando de abrir todas. Tá linda. Então, só espero que não caia alguma coisa pra manchar, né? A toalhinha, não sei. Mas eu ainda tô observando ela, ver se ela vai se adaptar aqui. Mas qualquer coisa eu coloco ela na área lá fora. Bom, terminei por aqui, tudo limpinho. Gente, a planetária tá ali, não usei ela ainda. E sabe o que eu estava pensando? Vocês falaram tanto pra mim de receitinha. O que que vocês acham de vocês mandarem uma receita pra mim lá no Instagram? Deixar lá no direct do Instagram, mandar uma receitinha. Meninas, não seja uma receita difícil. E eu vim fazer aqui no canal e falar, olha, essa receita é de tal amiga. O que que vocês acham? Bom, se vocês tiverem uma receitinha aí, manda pra mim lá, que aí eu venho aqui no canal e faço pra vocês. Bom, gente, com a casa agora, enfim, tudo em ordem. Eu vou finalizar com meu lavanda, olha o bom ar. Só não vou passar no quarto, porque como eu falei pra vocês, aquele cheirinho do banheiro, ele deixa bem cheirosinho o quarto e o banheiro. Mas vou passar aqui na sala esse, olha. Vou deixar a casa toda perfumada. Vou passar acho que no seu David também. Esse eu não vou passar não, David. E bora, neguinho, bora me ajudar lá no fundo, que depois a gente vai fazer lição, viu? E é isso, meninas. Por aqui terminamos. Agora eu vou colocar... Nossa, veio até no meu rosto. Vou colocar alguns paninhos de prato que eu deixei de molho desde ontem. Vou colocar no varal e partiu pro fundo. Thank you.
Bom, gente, no intervalo da Camila, ela veio aqui almoçar e aproveitou e lavou a loucinha do almoço pra mim. Ela só deixou essa panelinha aqui, que é de feijão, que acho que ela não sabia que era pra lavar. Então, eu vou lavar essa panelinha, vou guardar essa louça. E o chão, gente, é onde eu preciso com urgência limpar. Olha a nojeira que tá. Faz churrasco, fica pingando gordurinha, sabe? E sem contar também que o chão tá cheio de gota de refrigerante. Então, o negócio aqui tá bem feio. Então é isso, meus amores. Vou terminar aqui rapidinho e vocês vão acompanhando. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Many different colors too. Morning light is showing. She moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her dad are only visits once a
kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, those three old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Stay the same, you know. I just hope their stories will still be told. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change. Prontinho, gente, terminei. Lavei esse chão aqui. Tudo bem limpinho, olha. Perto da churrasqueira que tava suja, olha. Tá bem limpinho. E o tapete que eu lavei cedo já está aqui no chão. Falei uma vez aqui, né, gente? Esse tapete maravilhoso. Ele seca super rapidinho e ele tá aqui bem cheirosinho. Cheirinho do sabão em pó que eu lavei. E por aqui tudo acabado, meninas. Fogão limpo. A pia aqui toda limpinha. Já tirei até uma mistura aqui, olha. Pra mim fazer no jantar. Tá descongelando. E é isso, gente. Aqui também, olha só. Olha que chão mais lindo. Gente, esse barulho é do ventilador. Meu mop tá até ali fora, olha. Tem que levar ele pra lá, lavar pra, e colocar pra guardar, né? Colocar pra secar também. Mesinha aqui já toda organizadinha. Não foi faxina, meninas, mas foi assim, sabe? Uma boa limpada, porque aqui realmente tá precisando. Os banheiros também todo cheirosinho. Agora eu vou jogar uma aguinha aqui nessa minha plantinha. Porque ela ficava ali na área, mas, gente, as cabelinhas, ela pulou em cima e ela sapateou na minha planta. Ela quebrou, olha, quebrou galho. Eu fiquei com dó de cortar e deixei aqui. Bom, já tem umas 2 semanas que tá aqui e não escureceu a folha, não. Então, assim, ela acho que só machucou. Vou ver se eu arrumo um barbantinho e amarro aqui. Mas vou jogar uma água nela. Essa aqui, pelo jeito, quando ela pulou dentro do vaso, acho que ela quebrou, olha. Porque eu cortei e mesmo assim ela continua morrendo. Então essa tem que cortar. Mas é isso, gente. Terminei. Graças a Deus. Gente, liguei o ventilador aqui porque tá muito, muito calor. Vocês viram ali, né? Olha o sol. Bem quente. Então, vou finalizar o vídeo porque agora eu vou lá pintar minha unha, gente. Vou conseguir pintar minha unha. E vou ensinar o David a fazer lição antes do jantar. Porque agora é 15 para as 4. Então, assim, eu acho que vai dar tempo. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!